recebe o Mônaco antes de estrear contra a equipe do. Antes de fazer a sua partida da Supercopa da Alemanha contra a equipe do RB Leipzig. Até porque o Campeonato Alemão começa no dia 18. Final de semana tem Supercopa Inglesa. A decisão passa aqui. Manchester City e Arsenal. A grande rivalidade da temporada passada abre os trabalhos para um novo ciclo na Inglaterra. Os Citizens querem aumentar a sua hegemonia na terra do futebol. Já o Arsenal quer levantar uma taça depois de bater na trave na temporada passada. Quem vai soltar o primeiro grito de campeão da temporada, hein? Manchester City Arsenal, pela Covid de Shield. Neste domingo, meio-dia, na ESPN e no Star Plus. Sensoriais, promoção Sensodine, compre, cadastre-se e participe. Chama o talento que vai pra cima.